Senhores, estamos em uma área litorânea. Pode ficar tranquilo. Como vocês sabem, eu sou Guerra na Selva, sou Operações Ribeirinha, sou caveira e em 2006 me formei Grumec. Pode ficar tranquilo. Grumec, sargento? Mas essa agora, o que danado é isso? Tobias, o sub já provou pra gente que é altamente operacional. Então vamos confiar no homem. E aí, parceiro? Pode queixar. Que eu aguentei bom, agora, dois iPhones. Bicho, tá bloqueado aqui, ó. Bicho, bota a senha, parceiro. Vou tentar aqui, 171. Não, parceiro, bota 157. Fica atento aí, Tobias. Fica atento. Tô ali, sargento. Tô ali, sargento. Bora, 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 bora. Pega, pega, pega! Perdemos cara, Tobias. Ali, sargento. Bora, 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 bora. Ei, parceiro, tu sabe nadar, parceiro? Sei de nada, boy. E aí, Tobias, tá tudo bem? Perdemos cara, sargento. Escapamos dos homens, viu, boy? Graças a Deus. Oxi, meu irmão, que onda é essa? Cadê queixo, parceiro? Mesmo de novo, mano. Olha eles ali, sargento. Oxi, quem amarrou eles ali? Aí, sargento, que danada é isso, homem? Eita, um sub, ó. E aí, meus peixes, tudo ok? Seu sub, como foi isso aqui? Mas peixes estão rapidinho de mapa. Não, seu sub, os melinhos tá aqui, homem. Ah, os meninos aí? Eu tava pescando, eles passaram no meio, guardei eles aqui pra gente, né? Aproveitei e peguei uns peixinhos, né, meu filho? Eu já falei pra vocês que eu sou Grumec, mergulhador de combate, né, meu filho? Bota os meninos na viatura. Diferenciado, né? Bora lá. Sou pescador, viu, boy?